Você deseja ter uma carreira longa nos investimentos em bolsa de valores? Então, em algum momento, você vai se deparar com esse livro aqui, O Investidor Inteligente, de Benjamin Graham, considerado o pai do value investing, o investimento em valor. Esse livro aqui, que parece um tijolo, parece um adobe de construção colonial, foi escrito ainda na primeira metade do século XX e os fundamentos escritos nesse livro valem até hoje. Obviamente, a leitura dele não é tão simples, não é tão fácil para investidores iniciantes, mas é altamente recomendável. E veja como o título é propositivo: O Investidor Inteligente. Será que Benjamin Graham teria sucesso no YouTube hoje? Se ele começasse um canal no YouTube para falar de investimentos, você acredita que o editor do vídeo dele deixaria passar um título como O Investidor Inteligente? Ou será que um título mais provocativo chamaria mais atenção? Ao invés de O Investidor Inteligente, que tal se o título do vídeo de Benjamin Graham fosse Pare de fazer burrice com os investimentos? Pois é. Parece que no século XXI, provocar as pessoas para elas assistirem algum vídeo ou ler algum livro dá mais resultado do que simplesmente propor um conteúdo relevante que vai agregar para as pessoas. Pessoalmente, eu não gosto dessa abordagem de chamar as pessoas de burras ou dizer que elas fazem burrice com economias e com investimentos. Eu prefiro uma abordagem mais propositiva. Sabe por quê? Porque eu puxei na minha memória, você pode puxar na sua, a melhor professora que você teve no primário, você já viu ela chamando algum aluno de burro? Já viu ela chamando alguma aluna de idiota em sala de aula? Eu acredito que não. Os melhores professores que eu tive, todos eles eram muito respeitosos com os alunos, apesar de alguns alunos merecerem ser chamados de burros. Entretanto, se você está aqui no canal do Professor Baroni, eu vou pressupor que você deseja aprender algo. E eu tenho uma frase para você. O princípio da sabedoria reside no desejo de aprender para sempre. Quando você pensa que você já aprendeu o suficiente sobre qualquer assunto, é porque no próximo passo, você vai tropeçar. Feito este preâmbulo, essa introdução alongada, eu quero falar sobre economias que eu particularmente não gosto de fazer, porque embora fazer poupança para poder investir em fundos imobiliários, em ações de empresas que pagam dividendos e em fiagros seja necessário, alguns tipos de economia não fazem sentido para mim. Eu estou dizendo que não fazem sentido para mim porque pode fazer sentido para você. Eu não vou dizer que essas são economias burras. São economias que eu não faço. Por exemplo, eu não faço economia com seguro de automóvel. Se você tem um automóvel, é imprescindível que você tenha o seguro para esse automóvel, para cobrir não apenas o seu carro, mas os passageiros e principalmente os terceiros. Se você provocar um acidente, você precisa honrar com a manutenção, conserto ou a remediação de uma situação desagradável que possa acontecer em função disso. O seguro do automóvel, ele é contratado para não ser usado, mas se você precisar usar, isso será a verdadeira economia que você fará na sua vida. Atualmente, qualquer carro, por mais simples que seja, se ele for 0 km, ele custa pelo menos R$ 60 mil. Eu conheço uma pessoa que capotou um carro popular de R$ 60 mil e o carro deu perda total. Se não houvesse seguro, esse valor seria perdido para sempre. No caso, o prejuízo foi assumido pela seguradora. E a seguradora, ela avalia o cliente de forma muito criteriosa antes de efetuar uma apólice, porque ela é uma empresa muito lucrativa. Inclusive, estudar empresas de seguros é muito proveitoso para quem deseja receber dividendos. Se elas apresentarem uma relação de preço e valor com margem de segurança, investir em seguradoras é sim um ótimo caminho para o longo prazo. Pior do que bater o próprio carro, é bater num poste, é bater em outro carro, é atropelar alguém que vai precisar de um tratamento médico rigoroso. Então, no mínimo, se você não quer segurar o seu carro porque acha que a apólice está muito cara,
você tem que fazer o seguro para terceiros e passageiros. O seguro fica bem mais em conta e você fica mais tranquilo na hora de dirigir. Embora eu queira fazer poupança para poder comprar mais cotas de fundos imobiliários e fiagros, mais ações de empresas que pagam dividendos, eu também não faço economia com plano de saúde, porque o plano de saúde, de certo modo, é um seguro de saúde. Você pode ficar vários anos sem usar o seu plano de saúde, 10, 20 anos. Em algum momento, ou você ou alguém da sua família vai precisar do plano de saúde. E eu vou citar o caso de um conhecido meu. Ele foi acometido de uma doença grave. Ele fez tratamentos rigorosos, mas chegou num determinado ponto, ele foi desacreditado pelos médicos. Então, ele passou a receber tratamento paliativo. Só que o tratamento paliativo também era muito caro. Ele precisava de enfermeiras se revezando na casa dele. E o plano de saúde cobriu todas essas despesas. Já é muito difícil ver alguém da sua família partir devagar. Imagina você ter que vender um imóvel ou contrair dívidas para sustentar essa pessoa com tratamento paliativo. Portanto, plano de saúde, no meu parecer, não é uma despesa, é um investimento em segurança. Eu também constatei que não se deve fazer economia com alimentação saudável. A alimentação saudável tem um custo. Comprar frutas, verduras, legumes, comprar grãos que são mais saudáveis do que produtos artificiais que você compra no supermercado. Porque a comida mais barata que existe, ela vem pronta para ser feita em qualquer micro-ondas. O problema desses alimentos multiprocessados é que eles têm muito sódio, conservantes e corantes. Pergunte para o seu médico ou para o seu nutricionista se uma dieta baseada em sódio, corantes e conservantes é saudável para o seu organismo ao longo dos anos. Então, para evitar problemas de saúde advindos da má alimentação, invista numa alimentação saudável, como a frutas, verduras, legumes, carnes e massas em moderação. Consulte o seu nutricionista, o seu médico, para saber o que você pode e o que você não pode comer. Se ele liberar você para comer rúcula e brócolis, por exemplo, faça isso, porque em poucos meses você vai me agradecer. Eu também aprendi com a vida que não se deve fazer economia com equipamento de trabalho. Independentemente do seu trabalho, você tem que investir em um bom equipamento para melhorar o seu desempenho e para preservar a sua condição física. Se você trabalha no escritório várias horas por dia, você precisa investir numa poltrona, numa cadeira ergonômica. Não use qualquer banco, qualquer cadeira, por mais barato que seja. Isso vai te prejudicar. Isso vale para equipamento de segurança, para equipamento de informática e assim por diante. O mesmo princípio vale para atividades físicas ou para a prática de esportes. Você precisa de um bom equipamento. Você vai fazer caminhada de forma recorrente. Esqueça aqueles tênis de lona com solado liso. Invista num tênis com um bom solado, um solado que vai proteger as articulações do seu tornozelo, do seu joelho, do seu quadril. Não use tênis de caminhada para fazer corrida, porque o tênis de corrida precisa ser muito mais resistente. Você quer pedalar sua mountain bike numa estrada de terra? Não adianta usar a bicicleta urbana na estrada de terra. Você vai prejudicar a sua coluna, a sua postura. Então, esse é um tipo de investimento que você precisa fazer para praticar atividade física de forma correta. E por mais que você invista com foco no longo ou no longuíssimo prazo, existem algumas coisas que você precisa fazer no curto e no médio prazo. Por exemplo, viajar, porque viajar é muito bom. E quando você viajar, não seja pão duro no destino. Leve um dinheiro para você gastar sem remorsos. Por exemplo, se você vai para Monte Verde, no sul de Minas Gerais, numa cidadezinha que fica no alto da Serra da Mantiqueira, qual é um dos pratos típicos de Monte Verde? Filé de truta ao molho alcaparras. Experimente o filé de truta ao molho alcaparras, porque a truta é um peixe que não se cria em altitudes muito baixas, em lugares muito quentes. Você só pode experimentar isso em cidades como Monte Verde, Campos do Jordão. Agora, se você chegar lá e quer economizar no almoço, quer comer um pastel,
você está fazendo uma economia desnecessária, porque o pastel de feira você pode comer na feira da sua cidade. Se você está viajando, esqueça esse departamento de economizar. Gaste sem remorso, porque isso vai agregar experiências para você, para sua família. Você vai investir em boas memórias. E para não me alongar muito nesse vídeo, você pode colocar também a sua opinião nos comentários, que tipo de economia que você não faz. Mas tem um tipo de economia que eu não faço, e é a economia com livros. Eu invisto na leitura de livros. Por exemplo, Lições de Valor com Warren Buffett e Charlie Munger. Esse é um livro excelente para quem deseja investir em bolsa de valores. E para você que gosta de fundos imobiliários, a minha recomendação é o Guia Suno Fundos Imobiliários, escrito pelo professor Baroni e pelo Danilo Bastos. A propósito, você já é inscrito no canal do professor Baroni? Não? Então faça já a sua inscrição, ative o sininho para receber notificações a respeito de conteúdo relevante sobre fundos imobiliários. Deixe seu like ou seu dislike nesse vídeo e, se você gostou dessa abordagem, compartilhe ela com seus amigos e familiares. Meu nome é Jean Toseto e eu sou apresentador da série Filosofando. No mais, um grande abraço e até a próxima!